Fala meus queridos, tudo bom com vocês? Eu sou o Rádio sejam bem-vindos a mais um vídeo nessa sexta-feira maravilhosa. Hoje um videozinho de jogos grátis, capítulo de One Piece padrão sempre, né? Vamos falar aí dos joguinhos que estão grátis essa semana. Tem um jogo muito bom, cara, que vai ficar 0,800 aí e que cara vale a pena. Então vamos falar deles aqui e antes de começar o vídeo se você quiser concorrer para ganhar um Xbox Series X ou um PlayStation 5. Acesse o meu link aí na descrição para você poder participar. lê as regras, só confirme sua participação se você quiser realmente participar para poder não atrapalhar nós. Beleza? Então puxa um pouquinho isso aqui do nosso lado e vamos pro vídeo. Começando aqui com um jogo na Steam. Que é o Runner Dot. Esse é um daqueles jogos bem simples, né? Que você fica movendo com um cursor um ponto, né? Como diz o nome, e você tem que ir desviando de obstáculos e pegando os quadradinhos, por exemplo. E as coisas vão ficando um pouco mais difíceis conforme você rola o level. É um jogo bem normalzinho, bem bobinho. E pode ser aquele jogo que vocês sabem muito bem para mexer volume de biblioteca. Adiciona lá na biblioteca, se você não gostar desse tipo de jogo, deixa lá fazendo números na sua Steam. Jogo aí é sempre bom, né? Não é que um dia, sei lá, né? Você quer jogar um negócio com o Runner ou você gosta mesmo, tanto faz. Então, esse jogo aí tá zero na Steam. Você tem dois dias para pegar ele, tá? Ele é tempo limitado, mas aí você pegando ele fica para sempre lá na sua biblioteca. Então, vai logo lá, adiciona lá e seja feliz, alegria de viver. Outro jogo aí gratuito, saindo gratuito na Steam, é o Replacer. Esse jogo aí tá recebendo até boas análises. E ele é um joguinho mais ou menos com elementos de Metroidvania. Ele é bem curtinho e tem uma hora e pouca de jogo. Só que ele é até bem bonitinho, ele é Charmoso, sabe? E é um jogo aqui onde você tem é, armítias diferentes. E essas armítias vão te dar possibilidades diferentes dentro do jogo. Você tem uma arma que, por exemplo, você usa para teleportar de um ponto para outro, tem outra que é ela ricocheteia no cenário, por exemplo, E você tem que acertar as coisas para se teleportar, ou tem uma que simplesmente move objetos, e tudo isso é usado na interação do jogo para você resolver puzzles e ir passando dos cenários. Graficamente, esse jogo é bem charmoso, Eu achei ele bonitinho, Eu não conhecia e ele está aí. 0800. Ele tem é um nome esquisitinho, também tá em japonês, ele é uma empresa japonesa, mas o replacer tá lá e dá pra você jogar tranquilamente de boa, tá? Então, mais um aí, 0800. Só pra gente finalizar aqui na Steam, só para lembrar rapidamente, porque se você não viu os últimos vídeos do canal. Né? Talvez você esteja por fora, não sei, mas acho que todo mundo está sabendo que Grand Chase está aí 0800 na Steam, né? Então, se você quiser jogar, vai lá que já liberou, Tá bem cheio o servidor, mas já está dando para entrar mais tranquilamente, tá? Então, só ir lá e Grand Chase. É bem rápido mesmo, porque eu acho que a grande maioria já sabia disso aqui. Em sequência, agora temos os jogos ali fora da Steam, né? Que você pode pegar e fazer o download são jogos que também eram pagos e estão dando aí de graça agora o primeiro é no Itch.io que é o Superbot. esse jogo já ficou gratuito muito tempo atrás e ficou de graça de novo e cara esse jogo ele é indie mas ele é muito bonitinho graficamente não é é um jogo que tem um gráfico bem legal e aqui é um jogo de plataforma de ação onde você vai controlar um robozinho pelos cenários no mundo ali que é totalmente industrializado porém uma invasão de insetos Aí começou a dar problema no mundo e a energia tá acabando. Olha que louco. E aí, né? Como você é um robô, você precisa lutar contra isso, ajudar seus amigos. Tudo aí por causa da energia para você poder sobreviver. É um joguinho bem bonitinho, bem charmosinho, chama atenção pelos gráficos aí. Não é mega pesado assim também, mas é um jogo bem bonito. Está aí 0800. Outro jogo mais low-kit aqui, né, também tá no Itch.io, é o Kichulo Frozen Nightmare. Esse jogo é um jogo de nave, onde você basicamente enfrenta um kitulo. Pois é, você vai ver um kitulo lá com os gráficos bem ali, é, retrosão, né, e ele vai lançando coisas e você vai tendo que ir com a navezinha lá, desviar ou eliminar os negocinhos. E, né, o jogo ele possui uma trilha sonora bem legal para quem curte a trilha sonora ali mais Asterix, né, Uh, um synth são tem uma trilha sonora bem legal esse jogo então pode ser interessante para algum tipo de público aí eu gostei só pelas músicas fala logo então esses daí são os jogos que estão aí na Steam e no PC indo para Epic Games aqui nós temos um jogo muito bom que vai ficar zero 100 semana que vem mas calma lá os jogos que estão gratuitos essa semana já né é o Modern Gunship que é um jogo aí de Bullet Hell de primeira pessoa, ele lembra o Kudum, mas com aquela frente de cidade toda, um monte de projétil, inimigo, ali, né? aquela ação louca. E tá aí gratuito até dia 5 de agosto, na quinta-feira, ao meio-dia. Então você tem até esse período pegar e pegando na época é sempre de graça para sempre. O outro dessa semana também é o Train Sim World 2, também é até dia 5 para pegar. Esse jogo é basicamente um simulador de trem, ele possui vários modelinhos de trem diferentes, você pode andar, olhar, e sei lá, pra quem curte jogos de simuladores, esse jogo pode ser bem interessante também. Agora vamos pro brilho, que é semana que vem que vai entrar o jogo A Plague Tale Innocence. E mano, esse jogo eu posso falar bem dele aqui agora, tranquilo, porque faz umas duas semanas que eu platinei ele no, no Playstation, então eu tô com ele mega fresco aqui na minha mente, sabe? É um jogo muito bom. É um daqueles jogos que acaba passando desapercebido, mas quem jogou sabe que ele é legal. E esse jogo aqui conta a história da personagem Alicia e do seu irmão Hugo, onde, né, um acontecimento, né, faz você ter que sair de casa e você ter que procurar a cura para a doença do seu irmão. Em meio a tudo isso, você é perseguido pela inquisição e por uma praga de ratos que tá infestando o mundo. E esses ratos só se saem ali só consegue sair de perto de você se você tiver luz perto. É um jogo muito legal. Pela história. Pela gameplay. A gameplay é bem legal. Toda a mecânica de exploração. De você que passar por os cenários. Ou fugindo do da Inquisição. Porque você não tem combate aqui ou fugindo dos próprios ratos, toda a mecânica e puzzles que ele coloca para você passar no cenário é muito legal, e fora que, tipo, ele é um jogo curtinho, tem mais ou menos 8 a 10 horas, é um jogo linear. Eu tenho até um certo problema com alguns jogos lineares, só que a Plague Tale, é, conforme você vai jogando, ele vai te apresentando algumas coisinhas novas que você não enjoa conforme você joga. Então ele tem um tempo muito bom, ele tem uma história muito boa, ele tem personagens interessantes, ele tem uma gameplay boa, apresentando coisas e mecânicas novas até o final do jogo praticamente. Então, esse jogo é muito legal, consigo lembrar falar bem mais completo do que os outros jogos aqui, porque ele tá bem fresco mesmo, porque muitos jogos que eu até joguei já, mas nem sempre eu lembro com detalhes todos, então, esse aqui é o que tá 0800 na época semana que vem anota aí na agendinha, né, semana que vem a gente vai comentar de novo, né, a gente sempre comenta dos vídeos da semana que vem, mas esse aqui é o melhor jogo aqui deste vídeo hoje, tá? E o próximo, que também vai ficar junto, né, com a Plague Tale, a partir do dia 5 até o dia 12 de agosto, os dois, tá? É o Speed Brawl, que é um jogo que eu já tinha ouvido falar, mas eu nunca joguei. Mas, cara, vendo as gameplays, ele é muito bem, cara, muito bem animado, a animação do jogo, cara, é muito bem feita, é frenético, parece ser bem responsivo. E é um jogo que mexe mais ou menos, tipo, corrida com combate com freneticidade, um monte de coisa para fazer, ação louca da vida. É um jogo que eu acho que eu vou testar porque eu achei ele bem bonito, chamou bastante atenção pelo seu charmesito aí, né, do estilo gráfico dele. Então, esses dois jogos aí são os que vão ficar de graça na Epic Games semana que vem e são muito bons, cara, vale a pena. E para finalizarmos, né, a gente falou semana passada e agora a gente volta a falar aqui novamente, final de semana gratuito. Vingadores, né? A Marvel Avengers, o joguinho aí que, né, é problemático, mais ou menos, né? Faleceu rápido, mas que gratuito, vale a pena você testar para ver. Vale a pena você brincar, mas se às vezes você gosta de Vingador, vai lá brincar, vai lá jogar para ver o que, que você acha, né? E tal. Aí, eu acho que já vale a pena. Eu acho que ele deveria ficar de graça para sempre esse jogo na real, porque eu acho que aí chamaria mais pessoas para jogar, mas enfim, não tá, né? Então, né? Ele vai ficar aí gratuito durante esse período do fim de semana no PlayStation e no PC, tá? Então, esses aí são os jogos gratuitos dessa semana, meus queridos. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, não esqueça de deixar seu like e se inscrever no canal. É nóis, grande beijo, grande abraço. Fico por aqui, um beijo no popô e fui.